comprar um pãozinho na padaria, né? Já é. Aí, molecada, a motinha hoje. Comprei um pãozinho em um lugar diferente. Você tá doido, pão tá caro demais. Guardar aqui debaixo do baúzinho. Baúzinho pequenininho, mas ajuda, né? Bora, bora que bora. A rua aqui, paralelepípeda, né? Vai de boa. Essa ruazinha aqui é ruim pra andar. A motinha vai de boa. Fazendo, cara. Da motinha. Vai embora. Viu? Vantagem da motinha. Travisorzinho aqui tá bom pra caramba, hein, mano. Que travisorzinho aqui de XT660 dobrável.
Era o retrovisor que eu tinha na minha CB300. Bom pra caramba, mas retrovisorzão da hora. A padaria que eu compro pão, ó. Eu já comprei pão perto de casa. Tá caro pra caramba pãozinho aí, viu? Tá doido. Bora, cachorro magro. Passando umas lombadinhas aí pra vocês verem, ó. Passar milhão. Milhão assim, né? Nem tanto, senão vou voar. Voa em nenhuma, vamos ver na outra. Olha na lombada, ó. Já era. Tô de bros, é? Ah, moleque, vambora.